Olá, bom dia. Começa agora o repórter NBR com as notícias do governo federal desta quinta-feira, 29 de junho. A equipe econômica anunciou agora há pouco a definição para as metas da inflação para 2019 e 2020. A medida foi aprovada pelo Conselho Monetário Nacional. Vamos então ao Ministério da Fazenda com o repórter João Pedro Neto, que tem os detalhes. Bom dia, João Pedro. Bom dia, Carol. Bom dia a todos. O Conselho Monetário Nacional anunciou agora pela manhã que a meta central de inflação a ser perseguida pelo país será de 4,25% em 2019 e de 4% em 2020. Esse anúncio, como eu falei, foi feito agora pela manhã. O intervalo de tolerância segue mantido em 1,5% para cima ou para baixo, o que significa que a meta será cumprida se a inflação ficar nesses anos 1,5% acima ou abaixo do centro determinado. Para 2018, a meta de inflação ela já tinha sido determinada anteriormente e segue em 4,5%. Essa redução nas metas de inflação para 2019 e 2020, anunciada agora há pouco, ela é a primeira em mais de 10 anos, Carol. Atualmente, a inflação acumulada dos últimos 12 meses gira na casa de 3,6%. O Conselho Monetário Nacional ele também informou agora pela manhã que a partir de agora será divulgado, será informado e determinado o índice de inflação com 3 anos de antecedência e não mais com 2 anos de antecedência, como acontecia até agora. Essa regra, inclusive, foi publicada no Diário Oficial da União dessa quinta-feira. Durante esse anúncio feito agora há pouco, o ministro da Fazenda, ministro Henrique Meirelles, disse que o governo está buscando uma convergência dos padrões de inflação brasileiros para padrões internacionais. Vamos ouvi-lo. Nós estamos, com isso, fixando uma convergência gradual das metas a índices para índices internacionalmente consagrados e estabelecidos. E estamos, ao mesmo tempo, ancorando, mais uma vez, não só as expectativas, mas assegurando uma trajetória cada vez maior de crescimento no produto potencial. Portanto, meta 4,25% em 2019, 4% em 2020. E nós vamos agora ao Palácio do Planalto saber os detalhes da agenda de hoje do presidente Michel Temer. A repórter Thaísa Dias traz as informações para a gente. Bom dia, Thaísa. Bom dia, Carolina. Bom dia a todos. O primeiro compromisso do dia do presidente Michel Temer foi no Ministério da Justiça e da Segurança Pública. Ele participou da abertura da 15ª Conferência dos Ministros da Justiça da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. Depois disso, ele veio aqui para o Palácio do Planalto, onde chegou agora há pouco, e onde também participa às 11 horas da manhã da cerimônia de 1 ano da Lei de Responsabilidade das Estatais. Ao longo do dia, ele tem ainda reuniões com deputados e senadores. Ontem à noite, Michel Temer anunciou o nome da procuradora Raquel Dodge para assumir o comando da Procuradoria-Geral da República, a PGR. Ela substitui o atual procurador, Rodrigo Janot, que termina o mandato de 4 anos em setembro deste ano. O porta-voz da Presidência da República, Alexandre Parola, destacou que será a primeira vez que uma mulher vai comandar o Ministério Público Federal. O presidente da República escolheu a subprocuradora-geral da República, doutora Raquel Elias Dodge, para o cargo de Procuradora-Geral da República. A doutora Raquel Dodge é a primeira mulher a ser nomeada para a Procuradoria-Geral da República. E também ontem, depois de uma sessão de mais de 13 horas, foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal o projeto de reforma trabalhista enviado pelo governo ao Congresso Nacional. A proposta teve 16 votos favoráveis, 9 contra e 1 abstenção. E agora segue na semana que vem para análise no plenário do Senado, onde precisa de pelo menos 41 votos para aprovação. Esse projeto de reforma trabalhista prevê, entre outras medidas, a possibilidade de parcelamento de férias em até 3 períodos ao ano, regras para a realização de trabalho em casa e também o aumento da multa ao empregador que não registra o empregado. Carolina, é com você.
Obrigada, Thaisa Dias. Bom trabalho para você aí. Facilitar o processo de exportação. Esse é o portal único do comércio exterior. Um sistema eletrônico que garante a diminuição de custo e aumenta a competitividade. A ideia é tornar todo o procedimento mais rápido, barato e eficiente. Menos burocracia e mais agilidade na hora de exportar. É o que oferece o portal único do comércio exterior. Desde março, as exportações que saem do país de avião já podem ser feitas pelo sistema. Agora, o portal passa a registrar também as vendas para o exterior que deixam o Brasil pelo mar ou por rodovias. O portal único do comércio exterior elimina a necessidade de apresentação de alguns documentos e reduz as etapas e exigências para exportar. Em média, uma carga leva 13 dias para sair do país. Com o portal, esse tempo vai ser reduzido para 8 dias. O portal único de comércio exterior pode ser utilizado para as exportações no modal marítimo e rodoviário. E com isso, se facilita de maneira significativa o processo de exportação, levando a exportações mais rápidas, mais baratas e mais eficientes. Por enquanto, o uso do portal para as exportações marítimas e rodoviárias vale para o Porto de Santos, que é responsável por 1/3 de todas as exportações feitas pelo mar, e para as unidades aduaneiras em Uruguaiana e Foz do Iguaçu, que respondem a 50% do que o Brasil exporta por meio rodoviário. Em valores, mais de 50 bilhões de dólares de exportações podem agora se beneficiar de processos mais simples, rápidos e baratos. Até o final do ano, 100% das exportações devem ser feitas por meio do portal. Espera-se uma redução em 40% no prazo de exportação e a consequência direta disso é diminuição de custo e aumento de competitividade. O repórter NBR fica por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou em uma hora na nossa próxima edição. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a programação também está disponível na nossa página na internet. Um bom dia para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.